Alô, pessoal, estamos a caminho da Serra do Piloto, hein? Paramos aqui no Mirante para dar uma olhadinha. Olha que paisagem lindíssima, pessoal. É nóis, Tomcat. Sob a vitória, Adventure. E lá vamos nós, vivendo de aventura. É nóis, pessoal. Se inscreve no canal, dá um joinha aí. Ativa o sininho. Curte. E curte. Valeu, pessoal. Ai, maneiro. Nossa. Miudinho aqui da cachoeira. Peraí, pai. Cachoeira dos escravos. Nossa, filho, o abismo. Misericórdia. Ai, besta. Tem demais na pista? Animais. Tipo, macaquinhos, laranja. RJ 149.
Mas encosta, cara. Mas tá perigoso aqui, hein? Tá cheio de barranco derrubado pelo tempo, pela chuva. Rapá, peguei a Serra do Piloto. Gente, aí, sinistro, tá bom? Caramba, parece que vou chegar nunca onde eu quero chegar. Mas estamos chegando. Serra do Piloto. Serra do Piloto. Nova subida. É. E aqui se a gente vai lá na Serra do Piloto. Adventure! E lá vamos nós! Vendo!